Estreito de Bering. Acende as luzes! Vai, pode prender! Pode deixar! Cuidado, segura! Ah, não! A gente vai ser destruído aqui! Puxa pra cima! Subindo a rede! Pega pra dentro! Puxa! Segura! O que é isso? Tem alguma coisa aí! É grande! E tá se mexendo! Chris, vamos! Vem pra cá! Vem! Vamos acabar logo com isso! É o tubarão? Isso não é um tubarão! Xander! Tá vendo? Tá bem ali, ó! Vai! Vai, cadê você? Pode aparecer! Segura! Chega, manda lá pra baixo, vai! Hã? Que porcaria é essa? Ah, Xander! Chris! Meu Deus! Chris! Xander, não! Calma, calma. Vai, segura, segura. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, Chris. Ele perdeu muito sangue. Cobre isso. Coloca dentro, bem apertado. Aqui é da Estrela do Norte, embarcação número 53422N. Um membro da minha tripulação precisa de evacuação médica imediata, câmbio. Tipo de ferimento? Mordida do abdômen, perda severa de sangue, câmbio. O que mordeu ele? Eu nem imagino. O que é isso? Vamos ver o que você pegou hoje, capitão. O que eu peguei não é da sua conta. Vocês vieram por causa do meu homem ferido. É claro. Vamos precisar dele também. Tudo certo, vamos embora. E agora, capitão? Eu tenho o direito de ficar com a pesca. Crystal Cove, Washington. Dias de sereia, eventos na praia. Sereia! Um trenzinho!